Bem, amigos da Rede Globo, falamos ao vivo. Finalmente as imagens diretas é hoje. E agora vamos ao hino nacional brasileiro. Do Brasil. Muito bem, vai rolar a bola. Arnaldo César Coelho, conhece a fera, Arnaldo? Não, é a primeira vez que vejo apitar, é um árbitro já um pouco rodado, 43 anos. Tá... acostumado a apitar jogos da Copa da UEFA. Ele faz o toque de lado. Ficou com a bola. Ele tenta achar um espaço para a fita. Recebe de volta. Toque de cabeça. Jogador habilidoso. Recupera a posse de bola. Ficou com a bola. Aliás, foi a chance mais clara. Aí veio com a bola. Tocou de lado. Botou na frente. Ainda ele insiste. Faz a jogada. Partiu com vontade. Aí vem bola para a área. Jogou para a área, o toque de cabeça. Agora é um jogador que conhece, né? Toma posse de bola. Tem a chance, abre o espaço, bate para o gol. Olha só como ele recebeu. Olhou, bateu cruzado, bateu certo, mas a bola saiu longe. Mais um corte, a chance no contra-ataque. Olha o gol, olha a chance. Bate pro gol. Teve a chance, aliás, foi a chance mais clara. Só que tem escanteio, que bota pressão. Estou empatando 0-0. Vai incendiar o jogo. E o toque de cabeça. Ela passou. Passou tirando tinta da trave direita. Ele fez certo de bater. Pegou mal. Essa não precisa nem o Arnaldo dizer. É bom jogador. Bateu pro gol. Passou tirando tinta da trave direita. Ele fez certo de bater. O juiz paralisou, deu a falta. Aí apita o árbitro em cima da marca dos 45 minutos. Ele determina o final do primeiro tempo.